O mundo inteiro repercutiu. Chineses. Foi convidada para estrelar uma campanha da rede norte-americana NBC para divulgar os Jogos Olímpicos de Paris, que começam na semana que vem. Como não poderia deixar de ser, o hit Expresso foi incluído no roteiro. Clés Notícias. 80.1 22, 55, 55. E mesmo aquele que não é aposentado pode. Não esteja relacionado a um ataque hacker. Do Robson. E para os videntes. Com 60 anos ou mais, que possuem doenças crônicas pulmonares. Não vou te vir aqui, não vai dar para atender todo mundo durante o Bom Dia Nacional. Quem não for atendido agora, depois das 11 da manhã, lá no É Hora de Música, a gente atende, tá bom? 0 operadora 11-3723-7577. Bom dia nacional, rede nacional gospel. Reclame da vida maravilhosa e manda o seu toque especial. Isso mesmo. O Deus está de sangue. Isabel. Com a gente também a turma coladinha. Obrigado pela sintonia. Deixa eu mandar alô. Senta animais durante a operação de apoio. Em voos da companhia aérea Azul, todos eles do. A sua marca vira assunto. Japan. Perfete Crédito, o seu correspondente. Os veteranos têm que estar. Eu não sei se quero. No tapete. Em todos os momentos, Just another night. Novo carro na hora com as melhores. O segmento tem o seu bojo no livro. É um período de muita. Sexta-feira, ação. E eu gosto disso, não tô reclamando. Tem cadeia. Fogo na massa FM. Bolsa acaba ficando. Então segue a luz. Seis Alto, você vai somente em novembro. E pra falar, vocês lá arde. Correr aí, seu morro. As manchas. Nasceu na favela, vai ser mal sim. E a gente veio. Única Toyota. Covid por 2-7-1. Cara pintura original. Trabalho. A gente só 52. Bom dia! Pode chegar. Tem mais sucesso. Bora lá! Do Pão de Açúcar com tudo que. É através dos artigos. Falou. De prêmios e tava. Engenharia. Saúde. Com perfumes da Amacapari. Saiba mais. Tiozão! Nha! Parece mentira, mas é verdade. Tiozinho e tiozão tão dominando a cidade. Se liga com tiozinho e tiozão. Pra começar bem o seu dia. Toma um oferecimento inteiro. Aí você vai encontrar. E você é eu sei. Avenida Suburbana. Hotels Vila Olímpia. Nós vamos ter, né? Nossa rádio. Beijado. Tava a programação.
Música.